Está fora e dentro. Já, yeah, ainda tem fora dentro, cuidado. Olha! Fora dentro e um fora. A bomba foi secret, se não estou em erro. Portanto, isto é B. Olha lá, bicho! Está tipo 2D. Este para smoke! Olha aí, caralho! Foda-se, troll, velho! Checa de aí, siga! Oh! Lá tem bem. Já tá, já voltar. Não morre. Tá saindo da tua. Vai plantar no. Não, pô, olha pra ele. Ó, elétrica. Tia, pau. Ai! Tá um demi-dragão, mano. Meu Deus! Tá regado a metade da sua luziga, opa! Ei, foi esse? Olha, foi esse! What the fuck? Ela até se está a cagar sem isso. Eu só quero meter a roda. Isso para a gente acabar isto rápido. Ui, olha ele! Ui, já saiu uma tarde! Olha o gajo! Olha o gajo! E agora? Ei, homem, deixaste-me morrer, seu cão! Oh, mano, ele agora foi-se embora! Mano, o quê, mano? O que é que se está a passar neste momento? Mano, o quê, mano? Fica a filha da puta da boa, meu Jota! Tá ela está em baixo, mano. Yeah. O gajo, ele está vivo. Ah, está nada. Ai, oi, vai ser chinada. Estou a sentir. Não, eu fazia. O quê, mano? O quê? Mano, não! Oh, mano, dá dois tiros nas pernas. Oh, mano, que eu vou te fazer uma kill, oh, mano, ter uma flash. Ganda flash! Era a flash em back. Não. Será que é esta? Estou a fazer de propósito, caralho. Tag trash. Trash Kenny. Como é que és o Ed nele? É, destoura mesmo. Pum. Queres? Deixa-me buscar o ESP. Vá. Queres mesmo destoura? Ok. Pronto. É só que. Mano, é só para saber. Olha o fake do fake, desce para baixo. Pronto, tem mais um highlight. E tens a BM com dois anos. Vai para o lobby, João!